Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
preciso de um bilhete diário. Olá, tudo bem? Alô? Que frio. Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Bom dia. Olá, seu preciso filho de um bilhete curta distância. Muito obrigado.
qualquer trio, assim vamos virar e com um bilhete curta distância por carro.
Bilhete diário, olá, por favor. Beleza? Puta de estar com
devagar, seu merda. Diário, por favor, muito obrigado. Estou ficando com medo. Que absurdo! Estamos muito, mas muito atrasados mesmo.
Este motorista parece perdido.
Vou cagar nas calças. Por favor, muito obrigado.
bilhete curta distância. Seria possível? Eu vou cagar nas calças. Merda de motorista. Pelo jeito não chegaremos a tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto.
mas é difícil. Vira feia. Thank you.
foi, como vai? Um bilhete normal, por favor, motorista. Pagar nas merdas de motorista, estou ficando com medo.